Pai, me conte uma história. História sobre a minha infância. Pode ser. Bem, minha infância foi muito legal. Eu convivi no interior, no interiorzinho da Paraíba, chamado Sítio Cajueiro. Então, a minha infância dos 1 ano de idade até aos 12 anos foi nesse sítio. Uma das coisas que eu tenho uma lembrança muito boa foi quando eu tinha mais ou menos por volta de uns 7, 8 anos de idade, que meu pai, ele tinha uma bicicleta Caloi, muito alta, era apropriada para adulto, e eu não desistia de querer aprender de andar de bicicleta. E ela era aqueles quadros muito alto que tinha aquele círculo no meio. Tinha um círculo no meio do quadro dela. Então eu insistia, eu não alcançava o pé no, nos pedais para me aprender a andar de bicicleta. Portanto, eu colocava a perna no meio daquele buraco para pedalar do outro lado. E enfim, eu consegui aprender a andar de bicicleta assim, com a perna enfiada no meio do quadro para conseguir pedalar. E foi muito legal. Então, dentre outras experiências boas, tantas, essa é uma das que eu me recordo, que era muito, muito boa. Também quando eu tinha meus por volta de 8 anos de idade, que lá no interior a gente não começava a ir para a escola antes disso, né? Eu me recordo até hoje do meu primeiro dia de aula. Com 8 anos, eu fui para a escola e era uma sala mista. Tinha gente que estava no primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, e a minha mãe resolveu mandar. A professora falou: manda ele, para ele já aprendendo alguma coisa. Eu fui para a aula e no grupo escolar João Soares Nogueira, o nome, não me recordo até hoje. Então, no meio daquela aula, eu estava esquecido lá no meio dos adolescentes, jovens, e eu, uma criança lá esquecida lá no meio da sala. Aí, no meio da aula, a professora lembrou de mim: "Ei, nós temos um aluno. Quero apresentar um aluno novo aqui, está começando o primeiro dia de aula dele e tal. Vamos ver se ele já sabe alguma coisa." E ela dirigiu uma pergunta para mim. Ela colocou simplesmente uma letra E lá na lousa e dirigiu a pergunta para mim: "Vamos ver se ele conhece já algumas letras. Que letra é essa?" Aí eu, naquele pensamento, naquela pausa que a gente faz para responder alguma pergunta, eu falei assim: mas não, eu falei mas como se fosse um para responder a pergunta dela, né? E nessa eu não sabia que eu já tinha respondido a pergunta, que realmente era uma letra E, mas eu falei para dar um nome à resposta. E, na realidade, não sabia que eu já tinha dado a resposta da pergunta da professora. Então, gente, isso aí é uma dessas experiências que eu me recordo depois de 42 anos, aproximadamente passados, né? Uma das coisas interessantes e boas que eu convivi naquela época da minha infância.